Pontos importantes. Primeiro, a placa de avanço mandibular ela não é indicada para bruxismo. A placa de avanço mandibular ela é indicada para distúrbios do sono do tipo apneias e roncos. Geralmente, apneias leves e moderadas é indicada a placa de avanço mandibular. Ponto importante aqui. Segundo ponto, as explicações de diminuição da atividade muscular mastigatória são explicadas por colocar alguma coisa na boca, colocar a placa oclusal na boca, que altera talvez a propriocepção e altera o mecanismo cerebral de atividade muscular mastigatória rítmica, ok? Isso foi observado com o uso pequeno da placa em 2 semanas. Outros estudos anteriores vêm mostrando que o uso da placa por mais tempo, esse efeito ele não se prolonga de diminuir a atividade muscular ou diminuir a contração muscular. Isso não se permanece, porque é como se o cérebro se adequasse novamente a essa placa e voltasse a ter as mesmas atividades musculares que anteriormente. Então, o efeito da placa é interessante, mas ele é momentâneo, ele não vai durar para sempre essa diminuição do RMMA. Vai ser momentâneo, vai ser ali nas primeiras 2 semanas, mas o que já é super válido, mostrando um efeito da placa de potencializar os efeitos na musculatura ou os efeitos na redução da atividade muscular mastigatória rítmica aqui.